Fala aí, galera, beleza? Mano, isso aqui parece piada. Olha só os itens que não são cobertos pela garantia de 3 meses aqui do meu do meu Renegade que eu comprei usar. Parece piada, mas não é, né? Tipo, eu tô vendo esse papel aqui por acaso, né? Tô organizando aqui os papéis que vieram com o carro. Quando eu bati o olho isso aqui, eu achei que fosse os itens cobertos, não. Itens não cobertos pela garantia. Olha só para isso aqui, velho. Era mais fácil os caras fazendo um papel falando o que, que é coberto, Não, não é coberto, é embreagem, suspensão, caixa de direção, Freio, ambulador do câmbio, tapeçaria, motor de partida, máquina de vidro, sistema de gestão eletrônica, bomba d'água, rodas, teto solar, retentor do motor, airbag, correia em geral, equipamento de ar-condicionado, alternador, Dimitro, Benix alarmes, relógio de horas, computador de bordo, check conto, <laughs> equipamento acessórios fora da espírito do fabricante, vídeos em geral. Volantes escamoteáveis ou não, fiações chicotes, rádio ou tape, CD player, lanternas, faróis, luz de freio, luz de ré, motor de limpadores de para-brisa articuladores, escapamento ou silenciosa, regulagem do motor em geral, carroceria, funilaria, pintura, para-choque, bateria, instrumento de painel, elementos mirantes, óleo ou graxa, velas do motor, fechadoras de porta, porta-malas, chave eletrônica, alinhamento e balanceamento das rodas, carburadores e bico de injeção, semi-eixo, juntas mocinéticas e coifas, cabas de aço em geral, pedaleiras, coxinha do motor, câmbio silencioso, reservatório de combustível, observação não serão feitos ressarcimentos de notas fiscais de terceiros horas e ainda tem <laughs> Mano é uma piada isso ainda não velho pô os caras o carro diz eles tem três meses de garantia mas não cobre porra nenhuma <laughs> é claro né isso aqui é aquela garantia da, do código de defesa do consumidor né você tem que dar uma garantia de três meses que o carro isso daí é uma faca de dois gumes né por um lado, deixou os carros melhores que você compra em loja, porque os caras fazem uma revisão básica, pelo menos, para você não ficar na rua, né? Isso aí é legal, porque você pega o carro e não tem problema. Diferente quando você pega o carro de particular, você dá uma volta no quarteirão e já quebra, você tem que consertar alguma coisa. Mas, mano, para você ver, né? Isso aqui é aquilo que eu falo, garantia é besteira, né, mano? Até tem um tempo atrás aí que eu comprei um aspirador de pó que durou um mês. Sabe o que, que eu fiz? Joguei ele fora e comprei outro, porque se eu fosse na garantia, eu ia ter que ir lá esperar, os caras falar uma coisa lá ah, que foi mau, não sei o quê, e ficar enrolando, né? Então, mano, esse bagulho de garantia é a maior ilusão que existe, né? É claro que para quem gosta de entrar na justiça, de ficar judicializando as coisas e tal. Serve, né? Mas na prática o que faz é você pagar mais caro pelas coisas, né? Se a empresa não tivesse que te dar garantia, ela não. Você veja só que a empresa ela não quer dar garantia, mano. Se ela dar garantia, ela nem ia fazer uma lista desse tamanho aqui. Então imagina, se os caras já estão com isso aí na hora de vender o carro, você imagina se você precisar consertar alguma coisa, né? Que também tem cliente que é chato, né, mano? Tem cara que compra o carro, tá com uma lâmpada queimada, ele quer que o cara que vendeu troca, né? Isso aí é complicado, mas. Mano, sei lá, velho, é foda. Você vê a lista dessa aqui, se meu carro quebrar, o que eu vou fazer? Eu vou mandar pro meu mecânico de confiança, foda-se, tá ligado? Não vou nem me dar o trabalho de levar a garantia. Você leva na garantia, chega lá, não tem peça, chega lá, não... você tem que esperar 30 dias pro cara fazer um diagnóstico para chegar uma peça, então vai se foder, pô. Leva o meu mecânico ali, eu pago tipo uma semaninha, no máximo, o carro tá pronto, né? Muitas vezes isso quando não fica pronto no mesmo dia, né? Já teve casos aí de defeitos que o, a concessionária, a garantia vai demorar 45 dias para arrumar uma peça que você leva no mecânico no mesmo dia seu carro tá de volta com a peça trocada e funcionando. Então não compensa, né? Tudo aquilo que é obrigatório, que não é feito de boa vontade, né, mano? Os caras vão colocar empecilho mesmo. Meu carro tá bom, não tá com defeito nenhum. Como eu falei, eu tô só pegando os papéis aqui, mas foi uma surpresa isso aí, velho? Você vê aqui, ó, quantos itens tem nessa lista, mano? Eu nem contei, ó, são. Quantos itens? Vou contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21... Tem uma lista aqui de mais ou menos 50 itens que não são cobertos por garantia, que ainda tá assim, ó. Essa garantia ainda estará cancelada caso. Quer dizer, que garantia? Tá garantido o quê? Porra nenhuma. ele vai cancelar a garantia se veio que for subir o direito de abuso, sobrecarga ou acidente, tá certo? For reparado fora da oficina deles, né? Ou seja... Você não pode levar o carro em outra oficina e, ou não apresentar o papel. Então, caralho, hein, mano? Difícil isso daí, né? Será que você quer tanto? Eu não quero tanto assim deixar meu carro 45 dias parado para trocar uma peça, tá ligado? Foda-se, mano. É melhor eu mesmo cuidar da manutenção do meu carro, né? Então, quando você vê isso aqui, você vê aquela história, né? Que lei, essas coisas não resolvem nada. Porque você põe, ali, ah, todo carro tem que sair da, da, da concessionária com três meses de garantia. Beleza, só que aí os caras colocam um monte de coisa aqui e aí você leva lá, os caras falam que não é coberto, você vai ter que entrar na justiça. O que você vai gastar com o advogado e ficar esperando? É melhor você mesmo ir lá e comprar peça e mandar pro mecânico arrumar seu carro. Tá certo? Não tem, não tem meio termo, né? Não existe. Então, mano, a influência estatal é sempre tóxica, né, gente? Eu sempre falo isso aqui nos vídeos. Esse caso aí da obrigatoriedade de garantia. Se é para dar uma garantia dessa, nem dá, né, velho? teria vergonha de dar uma garantia dessa assim. Não dá uma garantia, melhor de não dar uma garantia, né? O cara falou que você tem garantia, não sei o que, o que, que não tem. Eu quando eu bati o olho, como eu falei, achei que isso aqui era o que era coberto pela garantia. Mas não, o que não é coberto é oh, porra. Quer dizer que qualquer coisa que esteja fora daqui... Não importa se você tem direito ou não, aliás, qualquer coisa que esteja aqui, não importa se você tem direito ou não, você vai ter que entrar na justiça. <laughs> meu pai mesmo, ele entrou na justiça, eu não tinha nem nascido, ele foi ganhar um processo quando eu já estava com 18 anos. Então, você acha que eu vou esperar 18 anos e gastar com advogado? É não, foda-se, velho, eu mesmo conserto meu carro se ele quebrar. <laughs> Isso é mais barato, mais rápido, né? Do que ficar dependendo de porra de garantia.